Pra onde aquela coisa foi? Cadê? Nora! Se eu achar, é melhor ela estar preparada pra um belo castigo. A primeira a achar o bichinho peludo, fica com ele! É! Eu não acredito. Parece até que a monstrinha sabe atravessar as paredes. Todo mundo sabe? Você contou pra eles? Eu tive que contar. Eu perdi ela. Imagina o que ia acontecer se alguém encontrasse. O pior, se ela escapasse. Você perdeu